Deixa ele pegar agora, agora, agora. Aí, vai, vai, vai. É você? Deu a você, deu a você, deu a você. Vai, vai, vai. Aí, vai, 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 vai. Aí, vai. Vai rápido, acha? Vai, tranquila. Tá se criando. Aí, vai, vai, vai. Trabalha no chão. Não tem nada a perder. Aí, agora, agora. Vai, garoto, aí, garoto. Joga, joga, joga. Joga, Luz. Joga, joga, joga. Joga, joga. Vai, sobe aí. Aí, tá no chão. Tá no seu jogo. Aproveita. Foi quanto, gente? É, vai, vai, vai. Vai, 43, 36, não, vai. Vai, Luca, é o tempo? Aí, vai, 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 fecha a pegada, vai. Vai, Luca. Vai, vai. Levanta, Luca, levanta. Não tem tempo. Não tem tempo, não. Vai, vai, vai. Oh. Vai. Vai agora, vai. Não tem tempo. Joga, joga, joga aí. Aí. Vai, vai. O braço, vai, vai. Vai, Luca, vai. Vai. Levanta, Luca. É o tempo, Luca. Levanta, Luca. Acabou. Boa.